Tenho uma expressão que eu uso muitas vezes, que é: eu estrelas só conheço no céu e nunca vi lá nenhuma sozinha, nunca, que eu me lembro. E portanto as estrelas são bem-vindas, tudo é estrelas, e toda a minha equipa vai ser um conjunto de estrelas. Agora sozinhas eu nunca vi nenhuma, portanto tem que ser mesmo um conjunto de estrelas, não é?